no, vou que a minha tá com, 28, 30 e 25. Tudo misturado. Três modelos. O regulamento só pra 50 metros, tá? Pra pertinho. A minha tá misturada. Valendo. Ele tá perto da árvore, não é? Não, ele tá bem aqui, ó, deitado aqui, ó. Atrás do pneu? Aqui, ó, deitado aqui, ó, aqui, ó, deitado com a moita aqui, ó. Qual moita? A moitona? É, tem essa moitona ali, ó. A moitona, né? É, a moitona aqui, ó, tá de boné branco. Ah, tá de boné branco? É. Mas tem um sniper. É o sniper, é o... É o Gabriel, pô. Morreu! Morto!
Você tem autocura, né? Você tá movendo o objetivo.